Aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E já está disponível a lista de jogos da Plus desse mês de junho. Bora conferir? Ah, vamos nessa! E os jogos mensais da PlayStation Plus de junho serão God of War 2018. Bora! Naruto Tuburoto Shinobi Striker e Nickelodeon All-Star Brawl. Hoje ficamos felizes em anunciar os jogos mensais que serão incluídos em junho no PlayStation Plus, desde 7 de junho a 4 de julho. Os membros PlayStation Plus podem adicionar God of War 2018, Naruto Tuburoto Shinobi Striker e Nickelodeon Star Brawl à sua biblioteca de jogos. Quando o novo PlayStation Plus for lançado no Brasil, esses títulos estarão disponíveis como jogos mensais para todos os membros PlayStation Plus, incluindo os planos essencial do PlayStation Plus, que inclui os mesmos benefícios que os membros da PlayStation Plus recebem hoje. Então, pessoal, essa é a lista de jogos: God of War 2018, Naruto Tuburoto Shinobi Striker e Nickelodeon All-Star Brawl. Eu vou deixar o link da matéria na descrição do vídeo. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal PlayStation de todo o povo brasileiro.